Esse novo imunizante atenderá um público maior, diferente do anterior, que só era recomendado para quem já teve a doença. Esse pode ser aplicado também em quem nunca teve contato com o vírus da dengue. E ela pegou uma faixa etária maior, dos 4 aos 60 anos de idade. Olha aqui, que coisa interessante. E a proteção média que ela alcançou foi de 80% a favor de não pegar dengue e 90% evitando internações hospitalares. Então, é uma vacina que ela sai na frente com bons resultados. Neste primeiro momento, podem surgir relatos de efeitos colaterais após a aplicação da vacina. É uma reação natural e que não deve ser temida pela população. Muitos imunizantes que já conhecemos também funcionam da mesma forma. Nós vamos ter um percentual alto, por assim dizer, de efeitos colaterais leves. Por exemplo, 1 em cada 5 pessoas, quase 20%, pode ter dor muscular, vermelhidão, uma coceirinha, um mal-estar, né? E um percentual próximo a 10%, que seria 1 em cada 10, pode ter febre. Por quê? Porque a vacina, ela é feita de 4 vírus, as 4 subtipagens da dengue, né? O vírus tipo 1, tipo 2, tipo 3 e tipo 4. Eles são vírus vivos, porém atenuados. Por serem atenuados, normalmente eles não conseguem desencadear uma dengue aguda em quem tomou a vacina. No entanto, se o paciente for muito imunossuprimido, aí o risco aumenta. Por isso é que a vacina é contraindicada e quem está com algum tipo de imunossupressão, por exemplo, HIV, pacientes com AIDS que ainda não foram tratados e estão com CD4 baixo, pacientes transplantados, pacientes que estão fazendo uso de imunossupressores, né? Grávidas, pacientes que grávidas ou que estão, já tiveram neném, mas ainda estão no início da amamentação. Então, esses casos, a gente contraindica a vacina. Antes de ser usado no Programa Nacional de Imunizações, PNI, o novo imunizante contra a dengue precisará cumprir uma terceira formalidade, ter uma análise favorável na Comissão Nacional de Incorporação de Tecnologias no Sistema Único de Saúde, a CONITEC. O processo já está em análise e, para o infectologista Rubens Pereira, quando estiver disponível para todos, poderá ser uma luz no fim do túnel no que diz respeito à diminuição dos óbitos causados pela doença. Eu diria que é uma luz no fundo do túnel, sim, porque é bem melhor do que a vacina anterior. E tem os 4 vírus e alta eficiência. No entanto, primeiro nós vamos ter que confirmar se é tudo isso, né, com segurança científica, que até o primeiro momento a evidência é favorável, e conseguir que ela seja universal. Eu recomendo, claro, que todos acompanhem a mídia. Por quê? Porque quando essa vacina chegar para todos, um certo tempo terá se passado. E nesse tempo, a eficácia da vacina continuou sendo confirmada? Provavelmente sim. Nesse tempo, o nível de efeitos colaterais baixo e pouco perigoso continuou sendo confirmado? Se provavelmente sim, eu recomendo que todos tomem a vacina. Todos os candidatos elegíveis que não tenham imunossupressão, tenham já tido dengue ou não, e que estejam na faixa etária de 40 a 60 anos para a qual ela foi liberada no momento e que não tem imunossupressão, não seja gestante, etc.